então, algum palpite sobre o significado de erga omnes e inter partes? Erga omnes? Erga quem? Alguma coisa que ergue o homem? Parece o nome da pré-história. É, deu a da gripe? Não faço a mínima ideia. Inter parte é uma coisa bem repartida. Entre as partes. Não é uma parte total, é um pedaço da parte. Não faço ideia, se você puder me explicar ficou mais fácil. Confira a explicação com o professor Toguinha. A expressão erga omnes é usada para indicar que os efeitos de uma decisão jurídica atingem todos os indivíduos de uma determinada população. Já o termo inter partes quer dizer que a decisão só vale para os indivíduos envolvidos no processo.